Hoje é dia de fazer uma colaborativa com meu amigo Filippo, o parmeirense, mais gente boa. Nós fizemos um curso junto lá no ICB, acho que ele é sommelier também, cheio invadinho, né? Sommelier do caralho. Fizemos um técnico avançado de cervejeiro lá e estamos participando da confraria 3 de Corpus, que a galerinha lá organizou. Dia 13 de julho, quando vocês assistirem esse vídeo, posteriormente a essa data, a gente vai ter mais um encontro da confraria e a gente combina sempre de levar uma breja, cada um levar sua breja e tal. E aí o Filipão é zoado, né, cara, das costas, igual eu, só que ele é mais preguiçoso, então vamos fazer na sua casa, porque eu não ganho de carregar peso, ó, conversa, né, o cara tem metade da minha idade, fica aí com frescura. Vocês vão conhecer a peça aí, então a receita aqui é dele. Eu não tive tempo de dar pitaco. Falei, fio, vai fazendo aí. Eu só ajustei os parâmetros, porque o bicho parece que gosta de cerveja bruta, né? Mas nós vamos fazer uma Witbier. A Witbier do Parmeira. Certo? Daqui a pouco ele chega aí, eu apresento o Filippo pra vocês. Filippo! Ó, tá aí o Parmeira, o dono da receita. Beleza. Tá sem foco nele, ó. Já estamos com a água aqui, 40 litros. Tá na tampa. Já tá tudo separado ali, ajustando os sais. Vou colocar os sais agora pra gente poder começar. Porque o Filippo aqui, ele se atrasou um pouquinho, se perdeu no bairro. Vamos jogar os sais lá. Olha lá, o cervejeiro vai fazer cagada. Olha lá. Cervejeiro, vou falar, viu, cara. Vamos ver. Ocupou. Caralho, foi, cara, só um pouquinho de pó. É que eu já pus maquiagem hoje. Ah. Caralho. Beleza, ó. Agora a veia tá aí do lado, né? Ups. Deus, mano. Uma chapaiada aí, cara, pra circular. Deixa eu ajeitar aqui a câmera. Só que guarda aqui pra você pôr o mostro depois. É, joga aquele que eu tenho. Cheirando. Pode deixar dentro daquela caixa ali, ó. Vou dar uma mexida aqui. Pode ter disponível. Difícil isso. Cara, aqui é tuca, velho. Hã? Turcão, cara, conhecendo eu. Ficar tendo uns grãozinhos caindo no chão, rapaz. Todo mundo fica me perguntando, eu tô com maior vontade de fazer um mapeamento de genético pra ver se tem mesmo, cara. Pronto, deixa aqui. Eu tenho uma bisavó que é de Portugal, teve muita invasão muçulmana lá. Portugal, Espanha. Aí né, vai que. Vai que, né? Você vê pela solda que é bem artesanal. Um barril de chope. Tá bom, né? Filmando. Ó, o nosso pegão tá fudendo eu aqui. Eu tava 5.6, agora foi pra 5.7. Vai ficar assim, tá bom. O Filippo tá ali tentando hackear meu sistema. E aqui começou a circular bem. Eu achei que ia caramelizar
a resistência, porque tava meio esquisito, tava muito branquinho. Agora começou a circular e tá tudo tranquilo. Já atingiu a temperatura ali, que vocês não vão conseguir enxergar de novo, porque tá zoado. 65 graus, 45 minutos. Vamos acompanhar aí. O pH já tá do jeito. Vamos ver. Ó, o homem é um ser estúpido mesmo, né, cara? Nós estamos vendo um tutorial aqui, ó. Como abrir saco de carvão sem sofrer, ó. Aí o Felipe viu o tutorial ali, tá tentando descobrir como é que puxa a porra da coisa lá. Ah, moleque! É o rei da abertura do saco de carvão. Ah, agora sim, ó. Tá vendo? Não vou esquecer nunca mais. Vivendo e aprendendo. Eu duvido, seus porcos, que vocês sabiam como é que abre um saco de carvão assim. Vocês não vão saber, porque o Filipão não vai mostrar. Né? Vai pesquisar o nordestino lá na internet. Depois a gente ensina. Entendi. Aí já pitou. Já consegui ele, né? Vamos ver. Vamos ver como é que tá. Nossa, faz um pratinho. É. Não, eu tenho aquelas pra ficar comparando. É assim, o convertor converteu, cara. Já foi, né? Né? Cara, mudou a cor? Não. Já é os, né? É, dá mais um tempinho aí, mede de novo. Só pra ver se ficou igual assim. Eu acho que tá beleza. Ele não pode mudar de cor, né? É, não muda. Não sei se não tivesse convertido, fica preto. É. Ó, já clarificou também, tá vendo? Uhum. A clarificada boa aí já. Apesar da circulação não tá bacana. Tá muito boa. Por causa do trigo. Da porra toda. É, e ainda tem focos de aveia. Se soubesse, tinha comprado um pacote de ótimo. Aí, ó. É, eu não sei se dá pra usar aquilo lá, tá? O quê? Aqueles saco de ótica que vende no supermercado. Dá, é a mesma coisa. É a mesma coisa. É mais barato até. Aí, ó, tá bonito, ó. Então, se eu soubesse, tinha comprado lá. Tá chique, ó. Ô, Parmeira. Oi. Você é novo, cara. Você aprende. Ah, é. Ele é novo, ó. A cara dele, ó. Ele aprende ainda, ele aprende. Sommelier já, né? Já. Sommelier, técnico cervejeiro. Só não sabe torcer pra time certo ainda. O resto tá bom. Ah. Ó, já pintou aqui, mas nós deixamos um pouquinho mais. Agora vai subir pro mashout. O Filipão vai ver quanto é que. Quanto é que tá dando aí de pré-fervura. E ó. Vou mostrar lá, ó. Enquanto o Filipão mede, nós vamos olhando o que interessa. Quase 1050. Quase 1050? Verdade, quase 1,50. Nossa, tô cego, velho. Pelo amor. É isso aí. Churrasqueiro. Mas vamos deixar subir aí. Aí, essa porra. Já fez o mashout. Agora é a hora que é a lomba. Vocês não tem noção, ó. Ó. Quanto de pedaço de vida tem ali, ó.
começamos já. Filipão só mandando ver ali, porque ele tá fazendo muita força, filha da puta. Olha aqui, ó. Aqui estamos começando a ferver. Começando a ferver. Deixa aí. O cara faz uma receita, o cara é rico. O parmeirense é rico, né? Porque tem a mulher lá financiando. Então aqui é single Nelson Salvan, cara. 20 single Salvan. Que é foda, velho. Dinheiro não é problema pra ele, não. Parmeira, cara. Não sei. É a mulher lá da financeira, lá, como é que chama? A mulher da financeira. Ah, do Parmeira lá, fala a verdade. Ah, tia Leila? Tia Leila. Tá vendo? A intimidade do filho da puta. Filipão tá ali, ó. Pesando. Primeiro tempo. Claro, potinho de ouro. Conseguiram uma boa vitória em cima de Camarões, por 3-1, também pela trajetória. 10 gramas do Nelsinho. Aos 45. Aqui as laranjinhas pra gente tirar a casca. Deixa eu ver, deixa eu sentir o cheiro dessa criança. Inebriante. Bom também. Nós estamos aqui, ó, sofrendo. Sofrendo. Minha mulher vai e põe giló. Aí, ó. Fudei a churrasqueira do cara. Vai, ô, cuzão. Pode, por favor. Pode, o artista. O cara tá achando que tá em Hollywood, cara. Aí, caralho, eu fiquei bem no lugar. Era uma vez em Hollywood. O que você colocou aí, filho? Nelson Salvão. É, rico. Tia Leila que tá bancando. É isso aí. Não vou falar nada não, porque nós vamos ser processados. É. Ah, minha câmera, minha assistente. Maconha? É. Sabe que é da família, né? Ah. Por isso que dá esse barato que a gente fica bem. Pode jogar? Pode, ué. Esperando aí, eu sei jogar. Mais um pouquinho aí. 5 minutinhos, né? Não, é 20 isso aqui, né? É, isso é 20. Faltando 20 minutos pra acabar a fervura. Olha como já deu uma secada na breja já. Que bacana. Vou botar o chiller aí também, né? Tá na hora. É, eu quero ver como é que você faz com esse feio. Yeah! Faço com todo mundo, né, cara? Bota o chiller, deixa eu esfriar. Não fala nada pra ele, não. Terceira e última adição. 10 minutinhos. Nossa senhora. 12 gramas de Nelsinho. Acabou, né? Agora é só jogar, ó, o Filipão ralando. O Filipão tá aqui na lida. Tá só aqui, ó, tirando as casquinhas da laranja, ó. Todo cuidado, só pra pegar a parte laranja, não pode pegar a partezinha branca pra não amargar, né? Então dá pouco trabalho, tem tempo. Ó, a receita ficou assim, ó, com um tanto de casca de laranja que eu não pesei, o Filipão tá ali, já pintou, então foda-se. E o coentro tá aqui, ó, ele pesou, eu joguei metade fora, sem quebrar as cascas, sem quebrar a semente, quer dizer. Tá tudo aqui, ó. Vamos ver agora o que vai dar, né? Vamos ver. Aqui, olha. É? Vamos afundar mais ela aqui, ó. Vamos ver se vai mais. Vamos fazer um whirlpool aqui. Nós estamos bagunçando aqui o negócio, cara. Um cheirinho de laranja, rapaz. Eu vou dar um jeito aqui, peraí. Aí, ó. A cor da bichinha. Bacana. Transferinho, devagarzinho. O Felipe jogou o lúpulo errado. Ah, eu, né? Ai, shit happens, cara. Eu joguei um nugget ali nos 5 minutos. Nem sei quantos gramas de nugget foi. O absurdo tinha deixado os nuggets lá fora. Mas toda hora ele pegava na geladeira. Aí eu
achei que tava enrolado ali, raspando a laranja. Eu fui lá na geladeira, catei o lúpulo. E era um nugget, velho. Eu nem vi. Desde que eu catei, falei, é tudo. Joguei lá dentro. Vai ficar uma beleza. Aí nós vamos fazer um dry hop de Nelson Sorvete que sobrou ali. Ai, Jesus. Que é isso? Agora nós estamos aqui metendo um oxigênio. Olha aí, que beleza, hein? O meu parceiro, o Filipão, foi embora. Chegou o Marcel aqui, ó. Opa, Marcel também é tecnólogo lá do ICB. Tá abrindo aí a sua própria cervejaria daqui a pouquinho. Nós vamos deixar aqui um minuto. Um minutinho só com um litro. Acho que já vai estar bom. Você que tá baixinho, ó, G. Vou parar por aqui. Daqui a pouco a gente joga a levedura. Tá com 26 graus mais ou menos o mosto. Ok? O Marcelzão tá maior constrangido aí, vai, Marcelzão. Ele vai. Como ele trabalhou muito hoje durante o dia, né? Exatamente. Fizemos a abraçagem, agora estamos aqui, ó. Aqui, ó. Aí, Felipe, você foi embora, cuzão. Tomaram teu lugar aqui na hora mais importante, hora de jogar levedura, ó. Isso aí, ó. Bom, agora nós vamos deixar fermentando aí a temperatura ambiente. Já tá esfriando pra cacete aqui. Nós vamos deixar ambiente. Vou colocar lá em cima. Vai ficar uns 23 graus por aí. Entendeu? Essa aqui nós vamos provar lá na confraria, ó. Vamos, lá na confraria nós vamos provar. E vai estar boa, hein? Se Deus vai quiser. Não quero dar spoiler, mas vai estar boa. Se então. O São Arnulfo quiser, né? É. Até mais, galera. Ó, estamos aqui. Peraí, o cara tá arrumando o cabelo dele ali, ó. Tá arrumando o cabelo, peraí. Nós estamos aqui na confraria 3 de Copos. Ó, galeria aí. Merci, conversa pra caralho. Richard, a mamãe, futura mamãe, o Parmeira e esse cara gostosão bonito aqui. Nós estamos servindo a breja aqui hoje e vamos ver as impressões. Nós já temos a nossa, vai aí, Filipão. Tá boa, tá cheirosa. Não mente, hein? Não, não. Eu já sei a opinião. É um gostinho de coentro a mais. Tá gostosa, mas o coentro pegou. A gente fez lá. Apesar de a gente ter colocado um pouco e ser só a semente, o coentro pegou. Tentou corrigir com a laranja depois, mas a porra do coentro foi forte. Foi forte. Eu também achei o coentro meio pegado. A levedura que a gente usou é a Belgia Ale, não é a Belgian Wheat. Então, acho que esterificou demais. Acho que eu não achei que esterificou tanto, eu achei que o coentro atrapalhou bastante. É, o coentro atrapalhou. O coentro... Apesar de ser pouco, não sei. A gente não macerou ele, a gente usou a sementinha, mas. Pegou. É, eu coloco o coentro também como um ponto negativo, mas eu achei que a levedura puxou demais também. É pouca laranja agora? Eu lembrei assim desse cara. Para de mentir, fala aí pra mim, vai. Nós estamos gravando, vai pro canal, não mente, tá? Sinceridade. Ó, Vit, certo? Já começou a mentir, tá? O cuzão que fez essa breja é o Felipe. Ele falou assim: mano, muito coentro, muito coentro. Eu particularmente gosto de Vit, com menos trigo e mais sabor. Sou apaixonado pela vedette. Se você não gosta, foda-se, eu gosto de vedette. Corto uma casca de laranja, o negócio fica bacana pra caralho. A deles, cara. Tem aquele bar de playboy de coxa pra caralho lá em São Paulo que vende beat, né? Beat, ou beat, sei lá, que merda aquela. Que é a Roy Garden, cara. Eu prefiro tomar breja dos caras que é a Roy Garden. Ficou bacana pra caralho, tá? Suave, tá refrescante. Isso aqui no verão, na praia, velho, é do caralho. Hã? Por isso que eu gosto desses caras, que é tudo amigo. Só fala bem das vezes da gente. Vai, Cid, você que não mente tanto, vai você agora. Aqui é sommelier, tá? Aqui não é qualquer um, não. Aguadinha. Coxinha é um cara reacionário. Coentro, coentro, coentro. Mas eu sou reacionário, não sou coxa. Tá vendo? É coentro. Então nós temos uma pit coentro. Vit coentro o caralho, ficou bacana. Só cortar uma casca de laranja ou de limão siciliano, bota no copo, vai ficar mais. E aí, cara, Vit não é pra gravar esse caralho. Vit é pra ser tipo trigo, 40% no máximo de trigo.
que é cor de laranja. Pra ficar suave, cara. É uma cerveja branca belga. Não é uma cerveja branca alemã. Tem que ser suave. É no verão. É isso. Toma, toma. É isso. Refrescante pra tomar no verão. Tá com roupa. Então tá aí. Essa foi a nossa vídeo collab, a vídeo do Parmeira. Tem alguma coisa pra melhorar? Eu não gostei. A galera aqui, alguns gostaram, outros não. Na média, tá passável. Ainda tem um... Agora tem um pouquinho de barril ali pra tomar. Tá vindo mais. Olha lá, outra Fernanda lá. Aqui só tem Fernanda. Hã? Carolina? Você não é Fernanda? Você não pode estar aqui então. Aqui só pode Fernanda. Aqui só pode Fernanda. Fernanda, japonês também não é Fernanda. Então hoje tá podendo virar Fernanda. Tá liberada, Carol. Tá liberada. Pode? Aí tô eu lá.